Então, nós vamos fazer dois modelinhos de porta-moedas. Vamos lá. Eu estou usando aqui a manta R1. Essa manta R1 é de excelente qualidade. Ela é da Sassarico Shopping, do meu parceiro, tá? Da minha parceira. É muito bacana essa... Eu sempre estou falando nos vídeos, porque o que é bom tem que passar, tem que informar. Ela é uma manta fina e excelente. Deixa a peça bem estruturada. Eu não gosto daquela manta grossa, né? Porque ela deixa a peça bem grosseira. Eu não gosto. Então, vamos lá. Para fazer, vocês vão precisar cortar 4 tecidos de 12 por 11 de altura. 2 da principal e 2 do forro. Zíper. 17 centímetros. Eu estou usando o número 5, mas você pode usar o número 3. Um cursor. Eu estou usando esse bordado inglês, mas também é opcional. Tem 3 centímetros de largura. E aqui 12 centímetros, né? Claro, é para colocar na peça. Puxador. 7 por 5 centímetros. A outra, ou outro, né? Pode ser uma bolsinha, ou pode ser um porta-moedas mesmo, né? Vocês vão cortar 2 tecidos de 13 por 20 centímetros. Já estruturei um. Um zíper de 13 centímetros. Eu estou usando o número 5. Mas pode usar o número 3 e um cursor. Puxador. 7 por 5 centímetros. Para o acabamento, ou vocês fazem estas tirinhas ou usam o viés, tá? 10 por 4 centímetros, tá? 2. Tô fazendo também, essa peça que eu mostrei agora, né, essa laranjinha. Eu vou fazer um acabamento, assim, um deblum, tá? Mas é opcional, quem não quiser não faz. Aqui eu cortei 13 por 4 centímetros. Cortei 2. Gente, esse aqui é opcional, tá? Vamos começar por essa aqui. Vocês estão vendo que as cores estão combinando, né? Aqui tem os 12 centímetros. Então, eu vou posicionar o bordado inglês nesse. Nas duas peças. Eu encontro aqui o meio, tá? E vou posicionar aqui. Eu vou logo fazer assim. Eu vou destacar aqui. Olha, o dentinho tá para baixo. O direito da renda tá para cima. Estão vendo aqui. Coloca aqui. Passa um pezinho de zíper. Aqui faz a mesma coisa nessa outra peça. E aqui, que é o puxador, eu dobro as laterais, dobro no meio e vou passar duas costurinhas. Então, vamos para a máquina, gente. Gente, eu passo logo uma costurinha bem na beiradinha para juntar as peças, tá?
Gente, ficou assim. Eu já posicionei essa alcinha só nessa parte. Também já arredondei as pontas. É opcional. Eu usei essa reguinha aqui. Mas vocês, essa reguinha é um gabarito. Na verdade, é um gabarito da Sassarico Shop. Isso aqui é bem baratinho, tá? Entre lá no site, no Instagram, que tá tudo aqui embaixo as informações. E vocês vão ver isso aí. Ou vocês podem usar isso aqui também e arredondar. Não tem regra. Já coloquei o cursor e ficou assim. Tá? Agora é fazer isso aqui, olha. Isso aqui continua desse tamanho mesmo, fora, tá? É grande mesmo, vai ser assim. Vamos deixar aqui um pouquinho aberto e vamos fazer isso. Essa parte aqui fica para frente. Aqui embaixo eu vou deixar uma abertura de 7 centímetros. Aí nós vamos fazer isso. Começa com retrocesso, pezinho de máquina. Olha, costura. Observe que o dentinho tão para cá, então você vai costurar nesse forro até aqui, bem próximo essa onde nós costuramos, essa costura. Aí você continua. Olha, aqui tá o dentinho, dá o espaço de um dedinho e continua aqui. Quando chega desse outro lado, você já vai chegar bem próximo ao dentinho. Aqui, a costura. E aqui, nesse aqui de novo, você dá no forro. Dá o espacinho de um dedo e começa aqui. Termina com retrocesso. Depois a gente vai, onde deixou essas aberturinhas, a gente vai passar outra costura, chegando bem próximo ao zíper, tá? Então, vamos lá. Gente, desvirei, fechei aqui. Fechei com costurinha mesmo a abertura, tá? Olha, eu já posicionei meu puxador. Isso aqui é da etiqueta Clicabud, que é minha parceira também. As informações estão aqui abaixo na descrição do vídeo, tá? Vocês têm também 5% de desconto. Na Sassarico também, 5% de desconto. Olha, ficou assim. Observe que essa aqui eu fiz com o puxadorzinho. Essa aqui não, olha. Eu não coloquei o puxador. Só coloquei aqui no, na parte do zíper. Essa aqui é a maiorzinha. Se você está me assistindo pela primeira vez e gosta do que eu faço, se inscreva no meu canal. Não esqueça de ativar o sininho para receber as notificações. E quem quiser ajudar o canal, a informação do Pix está aqui abaixo na descrição do vídeo, tá? Qualquer quantia, você ajuda o canal, né? E eu deixo ainda mais com o que eu tô precisando, né? Pro canal, os equipamentos. Fica bem melhor ainda as nossas aulas, tá? Então, olha. Aqui ficou 10 centímetros. Contando do dentinho para cá,
10,5 centímetros. Então, essa peça aqui já está prontíssima. Agora nós vamos fazer essa aqui. Olha que peça mais linda, gente. Olha, eu estou fazendo bastante porque é para uma feira que eu vou participar. E na feira anterior vendeu muito essas pecinhas. Então, eu estou aproveitando para compartilhar com vocês. Agora vamos fazer essa aqui, ok? Então, gente, agora é essa aqui que nós vamos fazer, né? Esse porta-moedas. Olha, o Debrum, quem for usar máquina doméstica, porque eu estou usando a industrial, vocês vão cortar 3 centímetros de largura, tá? Não é 2. Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Vou posicionar. Coloco o dentinho para baixo. Posiciono aqui. Isso aqui eu vou acertar, tá? Essa aqui que tá maior. Bota um pezinho de máquina, outro aqui. Desvira e rebate a peça. E esse aqui você já sabe, né? Dobrar as laterais, que é o puxador, dobrar novamente e passar duas costurinhas, tá? Então vamos lá. Então, ficou assim, né? Fiz a costurinha aqui, prendendo o debrum. E passei uma costurinha aqui em volta, sabe aquela costurinha tipo alinhavo? Só para segurar essas três peças aqui, né? Coloquei o cursor. Agora, vamos fazer isso aqui, ó. Vou deixar aqui um pouquinho aberto. Contra o meio. Aqui também você vai encontrar o meio. Aqui você coloca os dentinhos bem no meio. Gente, aqui eu dei esses piques, mas vocês podem marcar com lápis, tá? Com giz que vocês tiverem aí. Então, ficou assim. Já juntei, vou deixar aqui, olha. Partezinha dos dentinhos aqui com esse pique, né? E eu vou posicionar essa aqui. Bem centralizadinha. Tá? Eu vou antes, tá? Fazer uma costurinha aqui. Deixa eu fazer logo essa costurinha, porque vai ficar melhor para me explicar para vocês. É só para segurar essa alça. Pronto. Fica melhor da gente manusear. Olha que tá o meio, chegar essa marcação até aqui, aonde tem a costura do zíper. Vou passar bem a ferro. Nós vamos passar um pezinho de máquina aqui, outro aqui. Depois que passar esse pezinho de máquina, nós vamos
colocar esse viésinho aqui para fazer o acabamento nos dois lados e a peça vai estar pronta, ok? Gente, eu faço assim, ó. É uma opção para colocar esse viésinho aqui. Agora é desvirar, tá? Aqui, gente, vou ajeitar direitinho, tá? Vou colocar o puxador aqui, tá? E a pecinha, olha, já está pronta. Vamos lá. Olha aqui em cima. Ficou 7,5, largura 6 e altura 4,5 centímetros. Então, compartilhe meus vídeos com seus amigos, com as amigas, nos grupos, né? E se você é nova ou novo aqui no canal, tá gostando dessas peças, tá gostando dessas maravilhas, se inscreva no canal, não esqueça de ativar o sininho para receber as notificações. Se cuide, um grande beijo e até o próximo vídeo. Ah, deixe seus comentários, hein? Que eu leio todos. Um beijo.